instituto Anel fez aqui na escola é uma coisa que muitos institutos ou muitos lugares que tem banda assim não faziam. Porque, como todo mundo sabe, São Judas Tadeu é uma escola bem... é da prefeitura, né, estadual. E o Instituto Anel se disponibilizou o seu tempo para vir aqui tocar. E quando eles tocaram as músicas, eu me senti que eu me liberei. Me libertei da vergonha, assim, ouvi eles tocando, ouvi os instrumentos tocando, ouvi os músicos cantando, me deu uma vontade de dançar, cantar também. O meu maior sonho é tocar guitarra. Tocar guitarra, só que assim, eu toco um pouco, né? Mas meu maior sonho é tocar guitarra em público, sem ter medo, sem ficar olhando pra baixo, ficar olhando pro outro. Eu quero olhar pra todo mundo e conseguir tocar guitarra. Enquanto ele dormia, mal ele sabia que lá na casa dela, sentada e escolhia quem ela queria. A sensação que eu tive quando eu subi aqui no palco foi de nervoso. Mas assim que eu olhei pra banda, eu já tava me sentindo um pouco mais segura pra poder cantar junto com eles. E eu me senti muito bem, muito feliz com isso. Eu achei muito da hora também que veio a banda na escola. Eu costumo tocar na igreja também, né? Mas eu achei muito interessante, muito da hora também tocar aqui com o pessoal. E também eu senti uma alegria quando eu toquei, entendeu? E também eu fiquei feliz também. Gueto é coisa diferente, humildade na raiz. Olha o som desse pandeiro, apanha, mas é feliz. Batucando a noite inteira no boteco do seu Joaquim, diz domingo a domingo, só pra ver você feliz. Samba! Vem samba! Samba aqui, samba lá. Eu quero ver todo mundo samba. Vem samba, samba aqui, samba lá. Samba aqui, samba lá. O cavaquinho acabou de chegar. Vem samba, samba aqui, samba lá. Samba aqui, samba lá. A cuica mandou avisar. Vem samba, samba aqui, samba lá. Samba aqui, samba lá. Olha, ver os meus alunos tocando junto com vocês foi maravilhoso. E foi muito gratificante, não só da minha parte como educadora, mas da parte deles. Acredito que foi uma forma que eles se sentiram valorizados. Até uma amiga falou, Kelsey, você não se emociona, né? Mas foi muito emocionante de ver nos olhos deles, podendo partilhar com a gente um pouquinho daquilo que eles sabem. Então, a gente precisa de mais momentos como esses, principalmente para a valorização dos dons. Cada um tem o seu dom e não é diferente com os nossos alunos. Então, é deles colocarem mais os dons em práticas. E eu acho que a música é um dos caminhos. Porque a tua coisa é diferente, humildade na raiz. Olha o som desse pandeiro, apanha, mas é feliz. Batucando a noite inteira.